Bom dia, saudações, estimado telespectador. Seja bem-vindo a mais uma edição do Reportamos esta semana. Já sabe que esse é o espaço da retrospectiva e análise em torno dos acontecimentos que marcam a atualidade do país e a atualidade internacional. Hoje não fugimos da regra, vamos olhar para os principais acontecimentos de grande relevo. Esta semana olhamos para as celebrações do dia da assinatura dos acordos de Lusaka. Vamos também olhar para os novos desenvolvimentos em torno do teatro operacional no extremo norte da província de Cabo Delgado. Iniciamos esta empreitada com as celebrações do dia da assinatura dos acordos de Lusaka. O presidente da República, Filipe Nyusi, dirigiu na província da Zambézia as cerimónias centrais alusivas ao dia em que Portugal transferiu o poder soberano para a Frente de Libertação de Moçambique em 1974. Na ocasião, Filipe Nyusi reconheceu os feitos dos veteranos da Guerra de Libertação de Moçambique. O presidente da República de Moçambique orientou nesta segunda-feira em Quelimane, província da Zambézia, as cerimônias centrais do dia da assinatura dos acordos de Lusaka. Na ocasião, foram condecorados de forma representativa 25 veteranos da luta de libertação nacional. Filipe Nyusi reconhece os feitos dos veteranos na pacificação do país. Em poucas palavras, diríamos que os acordos de Lusaka criaram as condições jurídicas e materiais para Moçambique nascer como um Estado independente, soberano, democrático e de justiça social. Como fruto destes acordos, celebrados a 7 de setembro, somos hoje os donos dos nossos recursos, donos do nosso próprio destino. Os condecorados enaltecem a iniciativa e encorajam a nova geração a tudo fazer para a pacificação do território moçambicano. Para a nova geração que dê a continuidade, que nos peçam daquilo, da nossa memória, para apoiar matéria e força, reforçarmos os nossos jovens. Para a nova geração, dou a mensagem para que continue com o mesmo. Não essa guerra que andam a fazer por aí. Dos 25 cidadãos nacionais, fazem parte de 916 veteranos da luta de libertação nacional. O terrorismo em Cabo Delgado e os ataques da autoproclamada junta militar da RENAMO no centro do país traem o espírito do dia da vitória. Declarações em torno do dia da assinatura dos acordos de Lusaka. Há 46 anos foram assinados os acordos de Lusaka, que marcaram o fim do jugo colonial português e início da construção de um Estado. Uma missão que se torna cada vez mais difícil com as agressões terroristas que ocorrem em Cabo Delgado. Os terroristas praticam crimes hediondos sem dar o rosto, assassinam crianças e mulheres ou homens, destroem infraestruturas e saqueiam bens nas casas e nos estabelecimentos comerciais. Queremos, por isso, capitalizar esta ocasião para mais uma vez convidar a todos os moçambicanos, independentemente da sua orientação ideológica, religiosa ou crença, a contribuírem com o seu saber, inteligência e experiência no combate a esses e outros males que afetam a nossa sociedade. No seu discurso feito no âmbito da celebração do 7 de setembro, o presidente da República, Filipe Nyusi, também abordou os frequentes ataques da autoproclamada junta militar da RENAMO no centro do país como atentados contra a vitória conseguida em 1974. Outro fenômeno que ameaça os ganhos da paz é a ação de autoproclamada junta militar da RENAMO. Enquanto o processo do desarmamento e desmobilização e reintegração decorre com sucessos, não existem razões para mais uma guerra entre os irmãos. São fenómenos que dizimam vidas e traem as perspectivas de desenvolvimento do país que Filipe Nyusi está cansado de ver e, por isso, reitera que não vai arregaçar as mangas enquanto não vencê-los. Por isso que digo que aqueles combatentes da RENAMO é melhor saírem para se entregarem. Nós não estamos muito satisfeitos andarmos em guerra, andar a caçar pessoas como animais. Queremos as pessoas em casa para discutirmos os problemas que tenham, caso haja. Porque nem todos que estão aqui sentados ou que estão fora das matas estão satisfeitos com alguns procedimentos.
mas não vão pela arma, nem pela faca, nem pela katana. Esperamos que se reconsiderem e mesmo aqueles que acham que têm medo do Mariano Nyong'o precisam de se reconsiderar e discutir com ele para voltar a casa e nós estamos à espera. Este ano, as cerimónias centrais do Dia da Vitória tiveram lugar na capital provincial da Zambézia, no centro do país, que é uma das zonas que mais contribuiu para os combatentes da Luta Armada de Libertação Nacional. Durante as celebrações, o Presidente da República condecorou 25 combatentes dos 917 que serão reconhecidos pelo seu empenho em todo o país. Igualmente, Filipe Nhusse reconheceu o esforço dos jovens que combatem o terrorismo em Cabo Delgado e a Junta Militar em Manica e Sofala. Membros do partido Frelimo e antigos combatentes defendem que os moçambicanos devem trabalhar para a erradicação da Covid-19 no país e dos ataques no extremo norte da província de Cabo Delgado e centro de Moçambique. O secretário-geral da Frelimo felicita os antigos combatentes pela entrega na libertação do país. Roque Silva afirma que os 46 anos de vitória devem inspirar os moçambicanos a empenhar-se para superar os atuais desafios da nação. Os ataques terroristas em Cabo Delgado, enfrentamos ataques da junta militar na zona centro do país e enfrentamos este grande inimigo do mundo que é a Covid-19. De qualquer das formas, é uma data de celebração, mas é uma data também que podemos usar para buscar inspiração, para enfrentarmos desafios do presente que assentam na erradicação destes três males, mas também na erradicação da pobreza. Por sua vez, o secretário da Organização da Juventude Moçambicana, na cidade de Maputo, defendeu que os jovens devem ter como desafio libertar o país da pobreza. Nós, como jovens, temos outros desafios, que é libertar a nação moçambicana da pobreza, lutando com todas as armas que temos, não bélicas naturalmente, mas sim científicas e outras, para garantir que a nação moçambicana viva num verdadeiro paraíso. Amós Estevão, antigo combatente, afirma que o país se fortaleceu com a constituição do Estado Democrático. Entretanto, o terrorismo na província de Cabo Delgado perturba o desenvolvimento socioeconómico. Obedecemos aquela, nas nossas eleições, o BAC, com base no sufrágio direto universal, One Man, One Vote, está-se a implementar. Os dirigentes todos são eleitos, com base nos órgãos já criados, e está a andar. Mas há sempre perturbações. Sempre perturbações. É a guerra que está a acontecer agora no norte, em Cabo Delgado. É a guerra que está sendo desencadeada aqui com o Nyong'o. O Nyong'o não querem que Nyong'o e outros que estão a apoiar não querem que Moçambique de facto goze aquela liberdade, aquela independência, aquela democracia que nós gostaríamos que fosse. Na passagem do Dia da Vitória, foram condecorados em todo o país 917 veteranos da luta de libertação nacional. Mudamos de página, olhamos para outro assunto que também foi de grande relevo esta semana. A Amnistia Internacional, com alegações de violação de direitos humanos no Teatro Operacional em Cabo Delgado. Entretanto, esforços de defesa e a segurança reagiram, alegando que as torturas mencionadas, supostamente praticadas por elementos que envergam o uniforme do Exército, não podem ser vistas como certeza definitiva, considerando que uma das táticas do grupo terrorista é fazer-se passar pelas forças de defesa e a segurança. As Forças de Defesa e Segurança reconhecem a Amnistia Internacional como ator relevante na prosecução do direito internacional humanitário e outras normas internacionais de direitos humanos. Contudo, o seu comunicado faz uma abordagem baseada em vídeos e fotografias sem ter em conta a natureza da propaganda dissimulada e reducionista do grupo terrorista que atua em Cabo Delgado, que visa denegrir a imagem das Forças de Defesa e Segurança no cumprimento da sua destinação constitucional,
e atribuições em situações de guerra. As torturas, as tentativas de decapitação e outros maus-tratos referidos no comunicado como praticados por elementos que envergam o uniforme do Exército e da Unidade de Intervenção Rápida não devem ser vistos como uma certeza definitiva, tendo em consideração que uma das táticas usadas pelos terroristas nas suas macabras incursões contra a população é fazerem-se passar por elementos das Forças de Defesa e Segurança numa tentativa velada de confundir a opinião pública nacional e internacional. A própria Amnistia Internacional duvida do laboratório Crisis Evidence Lab, que encarou dificuldades e inconsistências para, sobretudo, fazer a determinação geoespacial e temporal das imagens e vídeos recolhidos, estando por isso em constante atualização do seu sistema operativo. O seu silêncio em relação à barbárie que desde 2017 assola a província de Cabo Delgado ocasionou estranheza às Forças de Defesa e Segurança e ao povo moçambicano, o fato de não ter se pronunciado, por exemplo, sobre o massacre de Chitás, onde foram assassinados mais de 50 jovens que se recusaram a juntar-se aos terroristas. Olhamos ainda para as incidências em torno da acusação da Amnistia Internacional. O Centro de Integridade Pública diz que o governo agiu bem ao desmentir as acusações da Amnistia Internacional sobre as alegadas violações dos direitos humanos supostamente perpetradas pelas Forças de Defesa e Segurança na província de Cabo Delgado, onde tentam travar o terrorismo. Boris Nhamir, membro daquela organização não governamental, afirma que as acusações levantadas pela Amnistia Internacional podem ameaçar os investimentos na Área 1 e na Área 4 da Bacia do Rovuma. Eu vejo a reação do governo ao relatório da Amnistia Internacional como oportuna e necessária. A nota positiva, a ação do governo face às acusações de tortura e outras violações graves supostamente cometidas pelas Forças de Defesa e Segurança no Teatro de Operações em Cabo Delgado é dada tendo em conta os impactos negativos imediatos do relatório da Amnistia Internacional. O jornalista e pesquisador do Centro de Integridade Pública, Borges Nhamir, alerta que uma atitude contrária do Executivo levaria o país a um total descrédito na arena internacional. É muito importante que o governo tenha vindo imediatamente reagir e negar as acusações que estão no relatório da Amnistia Internacional, que são acusações muito graves. As empresas que estão a explorar os recursos em Cabo Delgado não quererão certamente estar associadas a um regime que viola os direitos humanos naqueles termos. Então, esse tipo de relatórios, publicado por uma organização tão credível e tão grande, tão importante como a Amnistia Internacional, põe em causa completamente a imagem de Moçambique e pode comprometer efetivamente a exploração dos recursos. Contudo, Nhamir adverte que desmentir não basta. É preciso que o governo faça a sua própria investigação. Não é tudo. É preciso que o governo faça a sua própria investigação. Ok? Faça a sua própria investigação para mostrar que não. Aquilo não é a atuação das Forças de Defesa e Segurança de Moçambique. E se efetivamente forem encontrados elementos das Forças de Defesa e Segurança, que seja por excesso emocional ou por outra razão, tenham se excedido e praticar aquele tipo de atrocidade, é preciso que o Estado saiba responsabilizá-lo. Na conferência de imprensa agendada para refutar as acusações da Amnistia Internacional, o governo frisou que Moçambique é signatário de acordos internacionais de defesa dos direitos humanos, pelo que a atuação das Forças Armadas é orientada pelo humanismo. Ainda nas incidências sobre a acusação da Amnistia Internacional, a Comissão Nacional dos Direitos Humanos no país promete averiguar as violações dos direitos no Teatro Operacional Norte. Entretanto, diz que há algumas limitações para aceder às zonas que sofrem os ataques. Pode constituir um grande desafio.
A promessa foi feita esta sexta-feira pelo presidente da Comissão Nacional dos Direitos Humanos, Luís Bitone, em reação ao comunicado da Amnistia Internacional, que acusa as forças de defesa e segurança de violação dos direitos humanos durante as operações de combate aos terroristas. No contexto do mais recente relatório da Comissão sobre os ataques em Cabo Delgado, que não continha acusação contra as Forças Armadas de Defesa e Segurança, Luís Bitone diz não ter tido matéria suficiente que evidenciasse atos de tortura por parte das Forças Operativas Nacionais devido ao difícil acesso às zonas de conflito. É difícil confirmar a veracidade daqueles dados todos. Primeiro, porque a zona de referência, neste caso, Mocimboa da Praia, Macomia, Kisanga, são zonas, neste momento, inacessíveis. Portanto, nós não conseguimos chegar lá por conta da segurança que se vive, a insegurança que se vive naquela zona. Então, por causa disso, nós até agora não temos evidências claras, nem a Comissão da Legalidade Provincial, para nós afirmarmos com muito rigor de que realmente o que está a acontecer é verdade. Contudo, Luís Bitone reconhece haver limitações financeiras e humanas para fazer-se às zonas de conflito. Entretanto, todos os mecanismos investigativos serão colocados em prática para buscar a veracidade dos fatos. Nós não vamos parar por aqui. Assim como a Amnistia disse, é preciso, ele insta as instituições do Estado para levarem a sério as investigações naquela zona. É o que nós vamos fazer e vamos escrever para a Procuradoria também para aumentarmos a nossa capacidade de presença naquela zona com vista a apurar a veracidade. Já é dificuldade da nossa parte. Primeiro, por causa da segurança em si. Para averiguar esses dados, é preciso, não é, entrar lá. Não é? E a Amnistia Internacional, como sabe, tem uma pujança financeira e de especialidade muito forte que nesse tipo de investigações, mesmo em tempo de guerra, ele consegue penetrar os tecidos em que outras organizações não conseguem. Então, nós temos nossas limitações e a primeira limitação é mesmo de acesso aos locais referenciados de conflito neste momento. E, em segundo lugar, é a nossa limitação em termos de presença frequente por causa de capacidade também financeira e humana. Nós não temos ainda pessoas especializadas em investigação que possam, com muito rigor, não é, trazer esses dados o mais urgente possível. Bitone acrescenta que a Comissão Nacional dos Direitos Humanos vai manter contato com a Amnistia Internacional para recolher mais detalhes a respeito da acusação desta organização contra as Forças de Defesa e Segurança. O partido Renamo adverte que as Forças de Defesa e Segurança mostram incapacidade na operância no combate aos insurgentes, ainda nos ecos desta acusação da Amnistia Internacional. Segundo um comunicado da Amnistia Internacional, deve haver investigação às práticas de tortura cometidas pelas Forças de Defesa e Segurança em Cabo Delgado e o Ministério da Defesa nega a violação de direitos humanos. A RENAMO, nesta sexta-feira em Quelimane, através do seu porta-voz nacional José Mantegas, reagiu aos pronunciamentos do Ministério da Defesa e afirma que, ao atribuir as ações macabras a insurgentes, mostra a incapacidade de debelar os ataques. A maneira pouco elegante que as Forças de Defesa e Segurança querem transmitir a sua incapacidade e inoperância no combate contra os insurgentes. É aquilo que eles nos habituaram. Quando não conseguem debelar os ataques dos insurgentes, atribuem essas atrocidades à ABC, mas exatamente porque se sentem incapazes e incompetentes de poder trazer a tranquilidade naquela região. José Mantegas afirma ainda que a situação atual em Cabo Delgado deve-se à falta de atendimento aos avisos de diversos segmentos da sociedade civil. Esta questão de Cabo Delgado é uma questão que está a tomar os contornos tão preocupantes para todos os moçambicanos, mas por falta de atendimento aos avisos, às informações que várias vozes da sociedade civil
e da sociedade moçambicana sempre trouxeram, denunciando a presença desses insurgentes. Nós entendemos que no lugar das Forças de Defesa e Segurança reagirem nos termos em que reagiram, deviam tomar medidas para parar com esses atos. Encerrou esta terça-feira, 8 de setembro, o julgamento do caso de conspiração contra o Estado por acusação de participação, patrocínio e recrutamento para a autoproclamada Junta Militar da Renamo, um grupo que tem estado a protagonizar ataques no centro do país. A sentença ditou uma pena de 5 anos de prisão maior. Entretanto, a pena foi convertida em multa para os seus arguidos. Sanduri Ambrosio, um dos nomes sonantes no grupo de arguidos, disse mais uma vez ser inocente e congratula o Ministério Público pela condução sábia daquele julgamento. A comitiva do juiz que compõe a primeira sessão do Tribunal Judicial do Distrito do Dondo, que vinham julgando há cerca de 3 meses 6 membros da Renamo acusados de conspiração contra a segurança do Estado, nomeadamente apoio moral, material e financeiro à autoproclamada Junta Militar da Renam, liderada por Mariano Nyong'o. Depois de várias audiências de julgamento, nesta terça-feira o tribunal decidiu absolver o correu Domingos Marim por insuficiência de provas e outros correus foram condenados a apenas de 5 anos de prisão, convertidas em multa. Pelo corpus deste artigo, se dúvidas persistem de que há vários crimes contra a segurança do Estado, fiquem completamente dissipadas. Por isso, repetimos que era necessário que o Ministério Público mencionasse em concreto o tal crime contra a segurança do Estado de que os seus são acusados. Não tendo-se verificado alguma das exceções do artigo 103 do Código Penal, que impediria a aplicação das penas alternativas à prisão, à pena de prisão, para a punibilidade dos correios, dever-se-á atender o disposto no artigo 89, número 1 do Código Penal, por força do seu número 2. Os réus António Bento Julião Bawazi e Sandra Vasco Ambrosio, como autores morais, também cometem o mesmo crime do artigo 396 do Código Penal. Diferente seria se existissem pessoas que já estivessem a engajar na Junta Militar da Renamo, cometendo, entre outras, as atrocidades que acima fizemos referência, e que essas pessoas dissessem claramente que integraram aquele grupo por intermédio de Bawazi ou Sandura. A coisa mudava de figura. Pelo exposto, o coletivo de juízes que compõe a primeira sessão do Tribunal Judicial do Distrito do Dom, em nome da República de Moçambique, decide por unanimidade em absolver o correu Domingos Marime por insuficiência de provas e pelo princípio indúbio pro réu e, ao mesmo tempo, condenar individualmente os correus Gabriel José Domingos, Aníva Bernardo Joaquim, Eugênio Joaquim Domingos, António Bento Julião Bawazi e Sandra Vasco Ambrosio, numa pena de 5 anos de prisão maior e multa de 1 ano, nos termos do artigo 396 do Código Penal. Emitam-se os competentes mandados de soltura para todos os correios, boletins ao Registro Criminal e ao Arquivo Central da Cernic, registre-se e notifique-se, Dondo, aos 8 de setembro de 2020. Entretanto, os correios Sandra Ambrosio e António Bawazi mostraram-se felizes pela decisão do juiz e dizem que a justiça foi feita, embora as suas detenções tenham sido por motivos políticos. Mas eles souberam ser e julgar não pela aparência política, mas julgar como deve ser. Então está de parabéns o tribunal do Distrital do Dondo, independentemente por terem condenado a pena suspensa, mas desde já digo a vocês todos que eu sou inocente. Nunca em nenhum momento falei eu
para poder levar alguém para vir trabalhar na minha empresa. Tanto conquistar as pessoas, isso nunca fiz. Eu estou feliz com a sentença pela soltura, mas eu quero ainda aqui dizer de viva voz que nós, os membros da RENAMO, estamos a passar por essa situação porque o partido não tem presidente. O partido ficou órfão de líder. Eu me sinto desta maneira. Só isso. Então sente que esse julgamento tem alguma motivação política? Eu entendo assim, que há algum poder por detrás disso tudo. Sim. O secretário-geral da RENAMO, André Masbira, diz que António Bouaz pode estar a sofrer de alguma amnésia depois de ter permanecido detido por ter afirmado que a RENAMO não tem liderança. A saída do tribunal, após a leitura da sentença, Sandro Ambrósio terá tecido duras críticas quanto à liderança daquele partido político. O Tribunal Judicial de Dondo procedeu esta terça-feira à leitura da sentença do caso Junta Militar, que envolvia seis réus indiciados de crime de conspiração contra a segurança do Estado. Dentre os seis, destacam-se Sandro Ambrósio, acusado de financiar a Junta Militar, e António Bouaz, acusado de ser o responsável pelo recrutamento de indivíduos para integrar o grupo liderado por Mariano Nyong'o. A sentença lida pelo juiz da causa condena os dois a 5 anos de prisão e 1 ano de multa, de acordo com o artigo 396 do Código Penal, referente aos atos preparatórios para crime de conspiração contra o Estado. No fim da sessão, António Bouaz mostrou-se satisfeito com a ação judicial. Entretanto, afirmou que tudo o que aconteceu deve-se à falta de um líder na RENAMO. Eu quero ainda aqui dizer de viva voz que nós, os membros da RENAMO, estamos a passar por essa situação porque o partido não tem presidente. O partido ficou órfão de líder. Eu me sinto desta maneira. Em resposta, o secretário-geral da RENAMO, André Masbir, afirmou: nós entendemos que estas infundadas declarações sejam, se calhar, por ter perdido, tenha perdido a memória ou tenha desenvolvido uma espécie de amnésia durante o período em que esteve de reclusão. E nós, como partido, gostaríamos de recordá-lo aqui e agora que, em janeiro de 2019, na Serra da Gorongosa, realizou-se o 6º Congresso do Partido RENAMO, onde foi eleito o general Ossufo Momade ao cargo do presidente do partido. Portanto, o presidente do partido RENAMO chama-se Ossufo Momade. E sobre a sentença dada pelo tribunal, Masbir mostra-se confortável. Nós, como partido, respeitamos as decisões do tribunal. Tanto é que não fomos nós, como partido, a parte acusatória neste processo. O secretário-geral do maior partido da oposição falava em conferência de imprensa na sede nacional do partido, na cidade de Maputo. Chegamos ao ponto final de mais uma edição do programa Reportamos esta semana. Agradecemos imenso o carinho da sua audiência. Para si que nos acompanhou a partir da DSTV, posição 706, TMT e TV Cabo na posição 10. Para si também que nos acompanhou a partir das redes sociais, queremos desde já estender os nossos sinceros agradecimentos pela companhia. O Reportamos esta semana volta próximo sábado, pontualmente às 17h30, trazendo mais temas e a reflexão em torno dos assuntos que marcam a agenda nacional. Eu sou Mustafa Leonardo e volto próximo sábado.